Esta mulher que não quer ser identificada foi vítima do tráfico de seres humanos. Aceitou uma proposta aparentemente muito vantajosa para trabalhar na Espanha. Ao chegar lá, descobriu que tinha caído em um golpe. Eu conheci essa pessoa em Goiânia, né, numa discoteca, né, e ela já tinha ido para a Espanha e me convidou eu para ir para a Espanha, né, trabalhar e ser milionária. Não é um caso isolado. Segundo as Nações Unidas, o tráfico de pessoas é considerado uma das atividades criminosas mais lucrativas do mundo. Movimenta quase 31 bilhões de dólares por ano e é comparável ao tráfico de drogas e de armas. No Brasil, nos últimos 20 anos, a Polícia Federal instaurou cerca de 800 inquéritos envolvendo o tráfico de pessoas. Para prevenir e combater esse crime, o Ministério da Justiça, por meio da Secretaria Nacional de Justiça, lançou no Rio de Janeiro uma campanha que vai se espalhar por todo o país. A divulgação com material educativo ocorre em rodoviárias, shoppings e aeroportos. Caixas de madeira com a imagem de uma mulher aprisionada vão circular nas esteiras de bagagem de 11 terminais brasileiros. Esta estrutura exibe um vídeo simulando um calabouço, onde a vítima está trancada. Para conscientizar o cidadão, há também um telefone para denúncias pelo Disque 180. A ligação também é de graça, de qualquer aparelho fixo ou celular. E ainda adesivos espalhados por banheiros públicos. O 180 está à disposição da sociedade para fazer denúncia no caso de se encontrar vítimas, de se verificar alguma situação que possa sinalizar para que haja uma atuação dessas quadrilhas. Nos informe, o anonimato é garantido, as pessoas não serão expostas.